Oferecer novidade aos clientes foi o que fez o produtor e feirante Nestor Ribeiro buscar por novas variedades de batata doce. O cultivo das variedades acontece na Fazenda Concórdia, a cerca de 18 quilômetros de Querência. E é nessa área que o seu Nestor tem plantado novas variedades de batata para conhecer materiais a serem comercializados depois na feira. Essa batata, por exemplo, que a gente tem aqui em mãos, ele conseguiu a muda com um cliente. É uma batata com a pele bastante rosada e a polpa branca. Eu ganhei umas mudas de batata de um cliente, até tá aqui, tá uma batata muito bonita e por sentido muito boa, também gostosa. Então eu vou tentar produzir dela também para atender os meus clientes da feira e do mercado também. Mas por aqui, esse não é o único produto. A gente produz várias coisas, né? Primeiro é o melado, que é o carro-chefe da produção, é o melado, né? Aí tem o caldo de cana, eu faço também, esse último ano não fiz, mas faço açúcar mascavo também. E daí tem mandioca, tem batata doce, tem frutas cítricas também, que eu vendo na feira, e leite, jaca, melão, a gente produz um pouco de tudo aqui, né? Voltando às batatas, outras variedades testadas vieram do campo experimental, uma área da Prefeitura de Querência, onde é realizado estudos referentes a várias culturas. O Luiz Vezaro me cedeu umas mudas, são quatro variedades, né? Que ele me cedeu, que eu estou experimentando aqui também. Tem uma que eu já vendi na feira, muito boa, batata amarela, muito gostosa. E as outras ainda estão em fase de teste. A ideia é essa, que o senhor possa produzir, testar e até mesmo aprovar e ter certeza que vai ser um material aí aceito pelo cliente. Com certeza, né? Para vender para o cliente tem que ser produto bom, né? Senão o cliente também não vai gostar da mercadoria, né? E é justamente para ajudar o agricultor a fornecer o melhor produto aos clientes que os estudos sobre a batata doce andam a todo vapor no campo experimental. De diferentes cores, 13 variedades estão sendo testadas, como explica o responsável pelo campo, o técnico em agropecuária Luiz Vezaro. São 13 materiais aí que tem das mais diferentes características, né? Vocês viram aí, tem uma já de polpa mais amarelada, tem a outra já de polpa mais alaranjada, outra de casca roxa, outra de casca mais amarelada, né? E ainda mais uma novidade de uma roxa, ela, né? Pouca roxa na casca, mas dentro na polpa em si bem roxa, né? Ou extremamente roxa, né? Pouco roxo que seja, né? Mas são características de cada material, né? Então, aqui a gente faz um trabalho, né? Que nem a gente estava comentando há pouco, para ver a adaptação de produtividade desses materiais, ver o que observando que mais ataca a praga, ataca menos praga, que, né, é a questão de broca no fruto, e pensando, né, para frente a aceitação do produtor, né, dentro desses materiais lá na sua propriedade, e mais ainda, né, avançando para ver a aceitação de mercado. Então, nesse primeiro momento, a gente está fazendo esse trabalho aí, fazendo essa adaptação que a gente chama validar, vai validar esses materiais, porque aqui nós temos material de produtor também, vindo até da região sul, que foi trazido materiais aqui, nós temos materiais da Embrapa, que está aí, temos materiais de outras instituições, né? Temos até do IAC, temos materiais aí. Outro objetivo do campo experimental é levar o conhecimento sobre as variedades desse alimento para as escolas do município e até mesmo proporcionar a degustação para os alunos. Pensando numa ideia até com a própria nutricionista do município, nós pegar esses materiais e levar para as escolas, né, e fazer um trabalho de degustação com as crianças, né? Uma coisa bem interessante nesse sentido aí, que eles são o grande público, né, que a gente tenta sonhar e atender, que é através do PNAE, né, do programa, né, de aquisição de alimento, né, que vem do pequeno produtor para as escolas, né? Onde que tem uma política e que tem um recurso, né, que vem do governo federal, que pode ser adquirido. Então, mas nós, existe essa demanda, né? Eu sempre comento muito isso com a Débora, né? Mas existe a demanda, mas não tem a produção.
né? E a produção ela tem que ter em escala, né? Desde o início do ano, do ano letivo até o final. Tem algumas culturas que estão conseguindo atender isso, né? Tem a cultura da mandioca, tem as hortaliças e a batata doce é um grande material que pode ser atendido também. Então é nesse sentido, né, que a gente pensa fazer esse tipo de trabalho. Então tem muito a avançar, então nós temos todo um seguimento nesse sentido. E nessa fase de testes, nem todas as variedades são aprovadas, seja no quesito produtividade ou até mesmo pelo consumidor. Voltando a dizer que muitas vezes nós vamos avaliar materiais aqui, a pergunta vem muito bem clara, mas ela é produtiva? Ela pode ser um material muito produtivo, mas agora a aceitação de mercado, né, a degustação, né, o sabor, será que um sabor é interessante? Porque muitas vezes tem um material que ele tem uma produção um pouco mais baixa, mas ele tem aceitação de mercado e para quem é produtor vai até agregar um valor melhor, né, em estar produzindo. Então é nesse sentido aí. Então não adianta eu ter um material que produza, mas eu não consigo levar ela para o consumidor. São Nestor é um dos primeiros produtores aí que já pegou o material aqui, né, já levou, né, já começou a testar os materiais. Ele é um grande fornecedor, né, de batata doce lá para a Feira Livre. Ele é uma referência, ele é um dos caras de referência dentro do ali da Feira Livre em termos de batata doce. Então ele vai ser um baita parceiro ainda do segmento desses outros materiais que nós temos aí. Então ele tinha o material dele tradicional, ele levou mais dois materiais nossos aqui que eu tinha, quando ele me procurou eu tinha ainda disponível rama para ele, né? E os demais materiais eu não pude passar rama para ele. Agora então nós vamos dar um seguimento com ele, continuar esse trabalho. É uma pessoa muito interessante, que faz um trabalho muito bonito e ainda além disso eu vejo o solo dele com muita vocação para a produção da batata doce.